Finalmente, a grande luta aconteceu. Whindersson e Popó se enfrentaram. Dá uma olhada aí como foi. Boa, Whindersson! Pegou! Pegou na cara dele, pegou, Whindersson. Ele tá rindo, pegou. Ele tá achando graça porque ele tá com medo, Whindersson. Sou mais tu, Whindersson. Bora, Whindersson. Eu sou mais tu, Whindersson. Bora, Whindersson. Ah! Ah! Vamos tirar a onda. Você aguenta? Cor de jumento, isso é cor de jumento. Bora! Bora, Whindersson. Bate, Whindersson! Boa, pai, boa, pai, boa, pai, boa! Boa, moleque, corajoso da porra! Eu aqui, do outro lado, tô todo cagado! Eu tô vendo as pancadas, tô me cagando todinho, tô todo cagado, todo melado! Imagina tu aí, levando essas pancadas, irmão! Esse cara quer bater muita gente, mas é isso aí, meu irmão, você aguenta! Isso, Whindersson, isso! Brinca, bechada, brinca! Brinca pra tu ver, o Whindersson vai acertar, viu? Aí, brinca, brinca, toma, toma. Bom, Whindersson! Bom, Whindersson! Ah! Ah! Bom, Whindersson! Ah! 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 É, porra! Vai dar certo! Vai dar certo! Sai daí, sai, Agorento! Sai, Agorento! Agorento! Vai dar certo, sapadão! Sai, sai, sai! Depois eu e tu, depois. Vai dar certo, mamá, vai dar certo. O menino tá se recuperando. Vai dar certo. Zé Roberto, vai dar certo. Vai dar certo. O menino tá conseguindo. Cansa ele, Whindersson, cansa ele. Dá até sair sangue, Whindersson. Dá até sair sangue. Tá dando certo, eu sabia. Ei, mas tá dando certo, ele tá aturando é muito. Mas tá no terceiro. Ele tá aguentando muito, Wesley. Wesley, ele tá aguentando. Já valeu, já, pra mim. Eu pra mim, dá a desclassificação pro Popó, que é uma vergonha não ganhar do Whindersson. Ganhar de um palhaço. Guerreiro, Whindersson. Caiu pra dentro, não abriu não, porra. Eu sempre acreditei, desacreditando, mas eu acreditei. Vai, Whindersson. Papoca! Quando tu acertar aquele, tu come cuscuz, Whindersson. Tu é do cuscuz, Whindersson. Tu é do cuscuz. Ah! Tu é do cuscuz, Whindersson. Tu é do cuscuz. Dá uma na testa do juiz e sai, Whindersson. Nunca ouvi ninguém tirar um juiz de uma luta. Tira. Vai, Whindersson. E sai, Whindersson. Nunca ouvi ninguém tirar um juiz de uma luta. Tira. Ou vontade de entrar. Vai devagar, nojento. Vai devagar. Vai devagar. O povo vai mais devagar. Sapadão! Diz! Mais devagar ou mais devagar? Mais devagar. Derruba. Mais devagar. Não, mais devagar. Derruba. Mais devagar. Derruba. Eu vou lhe dar ou não? Eu vou lhe dar. Se você derrubar o Whindersson, ele lhe quebra na porrada. Eu lhe quebro no pau se você derrubar ele. Derrube não. Derrube não. Quem é que tu vai falar? Derruba. Tu lá tem tamanho pra falar nada, cala tua boca. Menino, vai pra casa, isso é hora de menino que tá dormindo. Vai pra casa. Sabe o que a mãe deixou esse menino aqui? Bora. Whindersson, orgulho do caralho, porra. Aguenta essas pancadas, ninguém aguenta. Tanta pancada da vida que tu já aguentou, tu é um herói, tu é um guerreiro, cara. Eu te amo, Joe. Bora, Indy, bora, Indy. Calma. Deixa ele cansar, Indy. Deixa ele cansar, Indy. Corre, Indy, corre um pouquinho. Isso, Indy! Isso, Indy! Ninguém tá pra brincadeira, não, Popó. Eu vou entrar aí, tu vai ver, viu? Isso, Popó. Dá a cara pra ele bater, Popó. Taca a cara na mão dele, Popó. Isso, Whindersson. Popó não tá pegando leve, não. Popó diz que ia pegar leve só de migué. Tá batendo de verdade, o Whindersson tá aguentando, que o Whindersson é fera.
Isso, Indy. De novo, de novo. Ele sentiu. Isso, Indy. Isso, Indy. Vamos, vamos. Vamos, Piauí, vamos, Nordeste, vamos. Vamos, Indy. Vamos. Vamos, Indy. Eu vou entrar nesse meio, vou quebrar esse nojento. Indy, ele tá cansado, Indy. Ele cansou, Indy, ele cansou. Ele cansou, Indy, corre. Corre, vence ele no cansaço, Indy. Corre, Indy. Gol, Indy. Peitica da Vera Chica, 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 não vai dar certo, peitica da Vera Chica, peitica da Vera Chica, não vai dar certo. Bora, Whindersson. Eu já fiz aqui um negócio aqui pra ele, peitica da Vera Chica, vai dar certo. Sexto round! Quem quer porrada, grita aí! Não, o Whindersson disse não, mano, tá bom. Eu disse quem quer porrada, o Whindersson disse não, mano. Que é um guerreiro, que é um guerreiro, um herói, aguentou 6 rounds, porra. Tem que respeitar meu menino, já é meu vencedor. Não interessa, já é meu vencedor. Pode brincar, papo, fica com essa risadinha. Deixa o murro dele pegar. Calma, Indy, calma. Se não der, para, irmão. Se não der, para. Se não der, para, irmão. Não precisa forçar, você não tem necessidade disso, irmão. Já tá bom, você já fez seu show, você já deu um espetáculo, Indy. Sexto round, vamos pro sétimo. Parabéns, guerreiro! Indy! Guerreiro! Coração de leão! Eu te amo, porra! Eu te amo, o Brasil te ama! Parabéns, cara! Orgulho! Se não der, para, gente. Tá bom já. Se você se matar por causa disso, não, irmão. Já foi. Já deu teu show, teu espetáculo. 7 rounds já, pô. Não, irmão, já foi. Já deu teu show, teu espetáculo. 7 rounds já, pô. Parabeniza aí. Olha os craques aqui parabenizando. Tem que respeitar. Último round. Último round. Último round, último. Último round, último.
último round. Pra entrar pra história essa luta, irmão. Calma, Whindersson. Tá sangrando a boca, calma. Calma, Whindersson. Vamos, guerreiro. Ele não desiste não, ele é foda. É guerreiro. O bicho é brabo. Tem que respeitar, o bicho é brabo. Calma, índio. Calma. Último round, calma. Cuidado que ele quer cruzar. Ele quer cruzar em cima do meu. Calma. Calma, Joe. 50 mais um lado. Tem que respeitar esse cara, irmão. Tem que respeitar, meu menino tá aguentando muita porrada. Puta merda, o cara com o sétimo round, com o maior de todos os tempos. Tem que ter orgulho desse cara, irmão. O Brasil tem que ter orgulho desse menino. Coisa linda, bora, Indy. Sete round com o melhor de todos os tempos, não é pra qualquer um não, porra. Bravura. Não é pra qualquer um não. O cara tá enfrentando simplesmente o maior de todos os tempos. E tá indo pro oitavo round. Não é pra qualquer um não. Tem que dar os parabéns pro moleque. Popó, oito round contigo, irmão. Tu tá sentindo? O osso na mão. E ele tá aguentando, irmão. Ele é muito homem, muito macho. Essas palavras, irmão. Você disse que ia fazer dele um lutador, isso você tá fazendo hoje, a história desse menino mudou. Hoje, é a sua obrigação fazer dele um lutador. Parabéns, irmão. Parabéns por reconhecer que esse cara aí, ó. Esse cara é um guerreiro. Meu Deus, que guerreiro. Meu Deus, cara. Meu Deus, que guerreiro. Meu Deus. Que guerreiro, meu Deus. Meu Deus, guerreiro. Último round agora, galera. Só. GK, vamos entrar depois desse round. Vamos entrar. Wesley, vamos entrar, vamos. Vou terminar. Tira GK, entra comigo. Vamos aplaudir! Continuar, tem que respeitar. Ele veio preparado pra luta, ele veio preparado. Isso, Ed! Brincou, tirou onda! Tu tá com o melhor de todos os tempos, tu já é um vitorioso, porra! Boa, Ed! Campeão!
É isso aí, gostou do vídeo? Se inscreve no canal, deixa aquele like, ativa o sininho e tamo junto.